aqui, ó. Tá aqui, ó, selante sem amônia. Tem selante sem amônia na Jamurbite? Sim, tem. Esse selante da Algo aqui, você tem meio litro de selante, que vai ser mais que suficiente para duas rodas. Detalhe, além de ser sem amônia, biodegradável, obviamente, você também não deve utilizar em câmara de ar. É só para pneu tubeless. E não fique fazendo chacho, não. Isso aqui é para usar, fazer... Nossa, não, sem gambiarra. Para você utilizar com pneu tubeless e aro tubeless também, para você garantir a eficiência do produto. Isso aqui, pô, longa durabilidade, dura 3, 4 anos, ele acabou de ser fabricado, então ainda tem uma durabilidade bem longa. Lembrando que após aberto o produto, aí sim você vai reduzir o prazo de validade. Mas isso aqui você vai utilizar em duas rodas e vai ficar bem sossegado, tá bom? Selante Algo biodegradável sem amônia. Muito mais ecológico, muito mais correto e muito menos agressivo também a você e a tua bicicleta aqui no Jamurbites.